Ah, imagina. É o que o Planeta Bitcoin está falando, é sair do armário mesmo. Tipo, acho que faz sentido começar elaborando esse tema antes de falar qualquer outra coisa. Cara, primeiro, assim, há um ano atrás eu jamais imaginava tudo que aconteceria no espaço de um ano, tá ligado? O Explica Bitcoin tem, tipo, 1 ano e 2 meses hoje em dia. Então é, sei lá, o Caio do passado olharia para trás e daria risada, assim, não acreditaria nesse cenário de que, porra, eu mostrar meu rosto em qualquer lugar é puta coisa feia, cheia de pelo, o pessoal vai curtir por qualquer motivo, assim. Só que é essa dimensão paralela que é o Bitcoin, né? Que muda a gente de várias formas. E, cara, não sei, no fundo, toda a discussão do OPSEC é um negócio que eu reflito há muito tempo. Eu, sei lá, eu soltei um podcast ontem, talvez alguém já ouviu aí, mas só sintetizando a pauta do podcast de ontem, que era justamente essa questão do OPSEC e falar dos benefícios e das coisas que eu julgo que não são tão positivas assim. Primeiro eu vou falar dos benefícios 1 minuto só para o pessoal, só para não ser irresponsável, né? Tipo, eu sempre adotei o OPSEC, porque sim, de fato a gente vive num país violento e perigoso, de fato a gente pode sim se tornar alvo, de fato existem várias possibilidades de desenrolar dos acontecimentos. As mais distópicas não são descartáveis, no meu ponto de vista, e de fato, se um sistema mais totalitário, vibe China, vibe controle de crédito social via dinheiro, que está na mesa, se isso tudo acontecer, talvez seja uma cagada mesmo. Mas é isso, tipo, isso, eu venho pensando nisso no fundo desde que eu conversei sobre risco reputacional com o Contan Gorila num podcast. E ao mesmo tempo, passando o tempo, eu fui conectando os pontos e, sei lá, acho que o pessoal já me conhece um tempo suficiente para saber que eu sou consumidor de cannabis, né? Eu fumo maconha desde que eu tenho 15 anos. E, tipo, sinceramente, isso nunca foi um problema para mim, assim, com certeza. Eu deixei de prestar atenção em coisas e, qual o nome? Eu, sei lá, não fiz um caminho A e fiz um caminho B, mas eu sempre acreditei que era um negócio que a gente tem um puta tabu envolvido porque a gente só vê o exemplo negativo, sabe? A gente só pensa no arquétipo, no estereótipo do maconheiro loser que fumava no colegial e, tipo, ficou disfuncional e de fato não construiu nada na vida. Esse é um arquétipo que existe, é um tabu que existe, e para as pessoas que não conhecem outras pessoas que fumam maconha, esse é o negócio que vem na cabeça e eles acreditam. E, sei lá, no fundo, eu sempre acreditei que uma das maneiras de quebrar esse tabu eram as pessoas saírem dos maconheiros saírem do armário. Isso, no fundo, não é só para o maconheiro, é para qualquer minoria, assim, sabe? No argumento do pessoal, puta, não sei a sigla completa mais, mas no argumento do povo gay, LGBT e tudo mais, a questão de sair do armário representa isso, sabe? Representa normalizar a diversidade para a pessoa perder esse risco reputacional. Eu não concordo necessariamente com a maneira que é feito hoje em dia, assim, mas eu acho que faz sentido essa questão de normalizar diversos tipos de diversidade. Uma delas é o maconheiro, é uma coisa diversa, é uma coisa fora da curva no sentido, sabe, não é o usual, as pessoas não têm esse ponto de vista. Então elas vão pensar só o exemplo negativo. Eu sempre pensei, porra, se eu estou conseguindo ir bem na vida, conseguir fazer uma graduação, um mestrado, um doutorado, tipo, construir coisas ao longo da vida, se eu não bater no peito e falar o que eu sou, é óbvio que vai continuar com o dado enviesado de uma maneira negativa. E isso é deletério para todo, sei lá, no fundo, para as pessoas serem mais livres e poderem fazer o que elas quiserem e arcar com as consequências das próprias escolhas. Sabe? Tipo, na minha família nunca teve tabu em relação a isso. Ela sempre falou, cara, você faz o que você quiser. Você quer fumar maconha? Não há problema. O problema é se você começar a deixar suas responsabilidades de lado. Se você começar a deixar a cair a peteca, aí é problemático. Então, não importa se você está fumando maconha, se você está tomando cerveja, se você está
faltando aula para jogar bola, a questão é que você tem que manter a sua responsabilidade. E eu acredito nisso, sendo bem sincero, assim, tipo, se eu quiser acordar, fumar um beck antes de pedalar, não é necessariamente um problema se eu fizer uma direção defensiva e não for atropelado. Vai ter a pessoa que não fumou um beck e vai ser atropelada porque ela é barbeira. E, tipo, acontece, tá ligado? Você não bateu no perito e matou a sua responsabilidade. Isso se aplica muito ao Bitcoin. Essa mesma lógica, eu fui começando a perceber o quanto isso se aplicava ao Bitcoin. Sabe? O quanto as pessoas. Não sei, assim, tipo, Satoshi é desconhecido. Para as pessoas iniciantes, isso é estranho. Aí elas ouvem só as notícias que. Ah, o FBI estava investigando no começo. Ah, está associado ao WikiLeaks. Está associado a. Sei lá, o A WikiLeaks Silk não era. Road. Tudo mais, Silk Road, né? Está associado a lavagem de dinheiro. E. Terroristas e por aí vai. Exato, e querendo ou não, tem uma disputa de narrativas aí que é uma guerra memética. Meme não no sentido internet, mas no sentido. Meme é uma unidade de informação cultural que disputa com outros memes no pool memético para ver qual ideia fixa na população e qual ideia não fixa. Isso, sei lá, é um biólogo evolutivo que cunhou nos anos 60, 70. É o Richard Dawkins, é um livro fabuloso, chama O Gene Egoísta. Lá que o cara inventa, está fazendo essa cara, então estou explicando. Tipo, é nesse livro que o cara inventa o conceito meme. Tipo, o conceito meme é um conceito que nem o gene é uma unidade de informação genética e biológica, o meme é uma unidade de informação cultural que você passa adiante. Ou seja, a cor de uma camiseta, o corte de uma camiseta, a cor da armação do óculos, a história da Chapeuzinho Vermelha, qualquer dessas unidades de informações culturais são memes. Corte de cabelo em vez de deixar crescer, fazer a barba ou não, tudo isso são memes. Gente, que incrível essa É, forma, tudo essa bem. vida. Cara, esse é um livro que eu recomendo muito, assim, é um livro que, quando eu participei do primeiro podcast com o João Grilo, ele ainda não perguntava recomendação de livros. Então, eu nunca recomendei livro para ninguém, assim. Mas esse Pô, livro. não, agora eu vou falar com o João. Acabei de sair de 2 horas de bate-papo com o João Grilo, falou que batemos o recorde no podcast dele de tempo de duração. E eu vou falar com ele. O Leta recomendou um livro lá no meu podcast. Agora você vai ter que chamar o Leta de novo para recomendar outro. Qual que é o nome do livro, Leta? Fala de novo para o pessoal pegar aí. O O Gene Gene Egoísta Egoísta. do Richard Dawkins. É um puta livro, assim. É um livro. Sei lá, a gente já conversou em off também aquela história de que como todas as minhas atitudes, como as suas atitudes são atitudes egoístas. Tipo, no fundo, por que eu não acredito num altruísmo e por que eu acredito num mundo pautado pelo egoísmo? Porque um egoísmo ético, quando o sistema está com incentivos alinhados, ele funciona muito bem. E esse é o meu caso, esse é seu caso. Eu comecei a traduzir os artigos que eu traduzi do inglês para o português porque eu queria aprender. E a melhor maneira de aprender é ler. Mas melhor ainda é se você escrever por cima. Perfeito. Mas melhor ainda é você ter revisores. E qual é o jeito de você ter revisão descentralizada de um time extremamente crítico? É você escrever sobre Bitcoin e ter essa resposta. E ao mesmo tempo você ainda está entregando valor para muita gente que fala com você e te incentiva e te motiva a continuar. Isso, no fundo, é o quê? É a definição de um altruísmo recíproco. É uma estratégia que eu estou sendo egoísta do meu lado, mas o meu egoísmo é mutualista com o resto da sociedade. Tipo, eu estou agregando valor, eu não estou sendo deletério, eu não estou sendo um parasita. Ó, o professor Marcos Batalha está aqui, ele vai entender tudo isso muito mais do que eu, assim. Mas é toda essa questão de estratégias evolutivas e como os bichos. Tem estratégias evolutivas diferentes e comportamentos diferentes. E, no fundo, pelo que eu me lembro, aí o professor me corrige, mas tem simulações que mostram que a estratégia evolutiva mais, que dá mais certo, que dá melhores resultados, é uma estratégia que você começa sendo altruísta, sendo bonzinho. E aí depois você vai no olho por olho, dente por dente. Ou seja, se você me fuder, eu te fodo. Se você deixar de me fuder, eu deixo de te fuder também. Isso estrutura uma sociedade que tem incentivos alinhados e todo mundo trabalha pelo bem. Puta, nem eu que eu cheguei nisso falando da questão do OPSEC, mas
fui longe. Mas, enfim. É. Foi. Era pra falar do livro, só. Era pra falar do livro. Esse puta livro fantástico. Tipo, uma das coisas que eu entendi desde sempre no Bitcoin, essa questão da teoria dos jogos, é justamente essa questão de, sei lá, de ter lido esse livro e gostar muito de biologia evolutiva. O fato de gostar de biologia evolutiva fez eu sempre pesquisar a respeito. E essas interações entre as espécies, cara, faz muito sentido para entender Bitcoin e entender biologia evolutiva. Assim, em poucas palavras, leiam O Gene Egoísta, que assim, é daqueles livros que, sabe quando os livros que você lê com 17, 18, 19 anos, você está formando o seu raciocínio, formando sua base para entender quem você é? Sim. Esse foi um dos livros que formou a minha. Esse junto com o Cisne Negro, assim, tipo, eu, sabe, eu tenho umas ressalvas do Taleb, mas ao mesmo tempo eu não consigo não ser grato com o Taleb pela obra dele, assim, tipo, A Lógica do Cisne Negro e O Antifrágil são dois dos meus 10 livros favoritos, assim, apesar dele ser um bosta na vida real. São dois excelentes livros e dizem que o Taleb, na guinada que ele deu recentemente, só não é mais decepcionante do que a ida de Isaac Newton para a química no final da vida. Abandonou a física e foi para a química, para a decepção da comunidade. Eu acho que o Taleb é uma decepção de igual tamanho. E eu faço tanta referência possível do que você falou sobre o meme carregar pedaços de informação ali codificada nesse paralelo com a biologia evolutiva, né? O DNA também é informação ali codificada. Você sabe qual que foi uma das minhas referências na época que eu achava que blockchain era a revolução e Bitcoin não? Que blockchain é o DNA, né? Muitas pessoas faziam esse paralelo, inclusive no TechCrunch. Em 2016, eu tinha salvo nos meus favoritos aqui um artigo do TechCrunch falando que a blockchain é análogo ao DNA, né? Carrega, passa informação para frente, né? Então, sobre essa sua formação, Leta, que você comentou de dois livros que foram muito importantes para você por vários motivos. E eu não podia deixar de aproveitar a oportunidade de você estar dando esse passo à frente. E já te asseguro que o nome que você construiu na comunidade, o carinho que as pessoas têm por você, vão transbordar para todas as bandeiras que você leva. Então, seja do Bitcoin, seja do estilo de vida, seja do cogumelo ou da cannabis, não importa. Você vai conseguir o que você quer, eu estou seguro disso, de transbordar a confiança que você construiu, a admiração que as pessoas têm para você por esse tema. Todos vão querer ouvir o que você tem a dizer e eu acho que todos estão aqui hoje para conhecer um pouquinho melhor o Leta. Então, a oportunidade... Só uma observação. Eu não confio em nada que eu digo. Don't trust, verify. Tipo, é uma porta de entrada, mas corram atrás. Tipo, isso... Perfeito. É isso, né? Tipo, uma das questões é assim, vocês podem... É foda falar isso, mas eu não quero, sabe? Tipo, em poucas palavras, eu não quero virar um guru nem nada disso, sabe? Isso é uma das questões que eu sempre não quis aparecer. Eu tenho uma vergonha, tipo, nem tiro foto pra aparecer no Instagram. Eu odeio tirar selfie, é um negócio que, sabe, não tenham gurus. Seja o Diego, seja eu, seja qualquer um. Então, assim, eu concordo que o que eu falo faz sentido pra mim... E façam a sua própria pesquisa para fazer se faz sentido para você ou não, sabe? Da mesma maneira que vai ter uma pessoa que vê muito sentido em ir na missa e rezar a Bíblia, tem outra pessoa que vai fazer muito sentido ir no terreiro de Umbanda. E no fundo, assim, eu acredito que são linguagens diferentes para procurar a mesma coisa. E, sabe, tá tudo bem no fundo, assim, eu... Sei lá, no fundo o que eu quero dizer é assim... Liberdade não significa você copiar outra pessoa. Liberdade significa você pesquisar por conta própria mesmo. É o don't trust, verify, em última essência.